Sérgio Botelho, sou professor do Instituto Federal de Goiás, na área de Química. Sou aluno do Xidosh, termo aluno do Xidosh, há mais de 15 anos. E há mais de 15 anos eu venho aprendendo artes da cultura japonesa com o Xidosh, aprendizado que tem servido muito no meu engrandecimento pessoal e espiritual, porque a gente sabe que artes marciais não é só um sistema de proteção individual, é um sistema de postura. E essa postura a gente adquire com muito treino para ter uma ação na hora que nós precisamos passar por um momento de estresse ou um momento de profunda reflexão. O primeiro contato com o Xidosh Jovem aconteceu com um momento de extrema necessidade da minha parte, que eu me encontrava com alguns problemas de caráter físico e caráter espiritual, onde eu buscava, naquele momento, um equilíbrio entre o conceito material e o conceito espiritual de conduta. Foi me apresentado o Xidosh Jovem pelo Giovanni, o Xidosh Giovanni atualmente, foi meu aluno. E nesse contato foi uma coisa muito de empatia de primeira vista, né? Onde eu comecei a treinar Kenjutsu com o Xidosh e me identifiquei muito com a arte marcial do Bugue. Mas o meu objetivo no Bugue naquele momento era muito mais a reflexão espiritual do que o estudo do Dojo na parte física. E o Dojo do Bugue, a gente sabe que tem mais de 30 ou 32 artes marciais diferentes. O que eu mais identifiquei foi o Jiu-Jitsu e o Kenjutsu, que ele nos faz remeter muito à nossa reflexão de conduta e, ao mesmo tempo, de movimentos que são completamente harmônicos com nosso momento, nosso estado de espírito. Bom, e nesse momento também foi apresentada disciplinas espirituais do Otikara, onde eu achei muito mais rico, inclusive, do que as artes marciais do Dojo. E é o que eu tenho estudado até hoje. Eu acho que eu vou estudar Otikara pelo resto da minha vida para entender muito bem a relação homem, natureza e o mundo espiritual que nos cerca. Bom, e o sentimento de amizade também desenvolvido durante o aprendizado com o Xidosh foi muito especial para mim, porque ao mesmo tempo eu senti uma pessoa que tinha um caráter muito forte e muito humilde ao mesmo tempo. Isso me cativou bastante, e essa humildade me cativou tanto que eu cultivo isso no meu dia a dia. E esse sentimento de amizade, humildade e carinho fez fluir o aprendizado. Bom, a relação de conhecimento e responsabilidade desenvolvida durante o aprendizado fez com que esse conhecimento fosse incorporado à minha pessoa e hoje faz parte do meu caráter. Porque a gente sabe que a cultura japonesa, ela busca muita elevação moral e de caráter. Que a gente sabe que os samurais são símbolos de caráter e de conduta para toda a cultura que existe, tanto no Oriente como no Ocidente. Bom, a sensibilidade também do Xidosh para com as nossas limitações e para com nossas aflições em termos de aprender, em termos de desenvolver o aprendizado, nos fez, no meu caso particular, me fez muito desenvolver o autoconhecimento das minhas limitações de aprendizado, porque nós, como professor, eu, no meu caso, como professor, achava que o conhecimento tinha que fluir naturalmente e, às vezes, a gente esbarrava na própria limitação do aluno. Então, eu extrapolei um pouco dessa conduta de conhecimento para a minha sala de aula e para meus alunos da universidade também. E isso me ajudou bastante. Isso desenvolveu um carinho muito grande, uma relação muito grande entre professor e aluno no meu dia a dia, assim como dentro do próprio Bugue. Com assistência também, depois que o Xidosh nos deixou aqui no Brasil, continuou até muito maior do que se ele tivesse presente. Porque sempre que nós buscávamos o Xidosh para tirar dúvidas e continuar nosso aprendizado à distância, ele sempre estava pronto a nos atender. E com muito carinho, ele dispensava o seu tempo muito limitado para continuar o nosso aprendizado no Brasil. E esse aprendizado evoluiu tanto que hoje eu estou na situação de Xidosh, devido à própria indicação espiritual, mas
Sem a assistência dos Shidoshi jovens, ficaria muito difícil eu adquirir esse nível e abrir mais a minha consciência para o aprendizado espiritual também. E a segurança que ele passa também, Shidoshi jovem, nos contatos, nos primeiros contatos e nos contatos posteriores que a gente tem com o aprendizado com o mundo espiritual, nos faz nos sentir muito seguro. E essa segurança é que abre caminho para a gente estar sempre buscando novos conhecimentos e novos aprendizados. Esse mestre, Shidoshi Jordan, e amigo Shidoshi Jordan, ele não está dissociado, ele sempre tem associado um ao outro, mestre com muito respeito, com muito carinho, e um amigo para nos atender nas horas mais difíceis. E essa relação entre mim e o Shidoshi Jordan sempre foi dessa forma, relação de amizade, relação de carinho, relação de transmitir boas energias para nos dar sempre segurança no caminho do aprendizado. E ele sempre esteve pronto a nos amparar e a nos passar todo o aprendizado que é muito rico do Bugê. Obrigado.